A oração mais poderosa de proteção e quebra espiritual, São Bento, São Miguel Arcanjo e São Jorge. Hoje você entra em uma corrente de fé fortíssima, unindo dois grandes intercessores capazes de transformar vidas. Se o coração está cansado, se caminhos parecem fechados, se a inveja, o peso espiritual ou as dificuldades financeiras estão tentando te derrubar, respire fundo e permaneça aqui. Nos próximos minutos, esta oração poderosa a São Miguel Arcanjo e São Jorge Guerreiro vai envolver sua vida com proteção divina, iluminar seus passos, desfazer nós antigos e abrir portas de prosperidade, sorte e oportunidades. Permita que a luz deles alcance sua casa, sua mente e seu caminho. Não saia deste vídeo. A partir de agora, cada palavra vai trabalhar a seu favor. Sinta a presença deles ao seu lado, porque milagres começam assim, com uma oração feita no momento certo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, fonte de todo bem e de toda proteção, venho diante de Ti com humildade e com o coração aberto, pedindo que, pela intercessão dos gloriosos São Bento, São Jorge e do Arcanjo São Miguel, seja traçado ao meu redor um campo de luz e de paz que me resguarde de toda inveja e de toda intenção maligna lançada por quem deseja o meu mal. Senhor, que a presença deste santo se torne um escudo que barre toda sombra que tente penetrar meu espírito, minha mente, meu corpo, meus projetos e meus caminhos. São Bento, que com teu sinal e com tua fé afastaste o mal e guiaste os corações para a verdade, intercede por mim diante do Altíssimo para que eu seja preservado de murmurações, de olho comprido, de conspirações silenciosas e de qualquer artimanha que venha me atingir. São Jorge, exemplo de coragem e de defesa contra as ciladas do inimigo, rogo à tua memória que inspires nas pessoas boas ao meu redor discernimento e justiça, que revelem o que é oculto e que neutralizem intrigas antes que se tornem lei entre os que me cercam. São Miguel, príncipe dos exércitos celestes, que com espada e luz expulsaste as trevas, pede ao grande rei que mande tropas de anjos para guardar meu caminho, meu lar, meu trabalho, minhas relações e tudo aquilo que sustém minha vida, impedindo que as palavras maldosas, os olhares negativos e as intenções nocivas encontrem caminho para agir contra mim. Peço ao Senhor que me dê proteção clara e contínua, impedindo que a inveja produza dano, contaminação espiritual, confusão ou queda de confiança. Que toda fala maldosa volte para onde saiu, transformada por Ti em silêncio, e que toda trama perca sua força diante da verdade que vem de Ti. Que as portas que possam ser usadas como brechas por quem deseja o mal fiquem trancadas pela luz dos santos invocados, e que o discernimento me seja dado para reconhecer sinais e evitar armadilhas. Peço também que meu coração seja guardado contra qualquer tentação de retribuir com maldade, e que eu preserve a integridade, a serenidade e a clareza de pensamentos, de modo que minhas atitudes reflitam a justiça e a bondade que provém de Ti. Senhor poderoso, afasta de mim o ressentimento e a preocupação que paralisam, dá-me equilíbrio para enfrentar ataques velados com prudência, sem permitir que a angústia tome assento em minha alma. Que eu encontre nas palavras certas, no silêncio oportuno e na ação lúcida os meios para neutralizar o efeito das más intenções. Que meu trabalho seja protegido, que minhas finanças, minhas amizades e meus projetos recebam amparo divino, e que nada do que tenho construído seja quebrado por inveja ou por manipulação. Que as energias negativas que venham em minha direção sejam dispersas e transformadas em lições que me farão mais consciente e mais forte no bom sentido, sem que eu precise causar dano a ninguém. Ó São Bento, São Jorge e São Miguel, peço que trabalhem juntos em favor da minha defesa, que as bênçãos que pedem ao Senhor criem barreiras invisíveis mas eficazes, de modo que só o bem possa prosperar ao meu redor. Que a sabedoria venha também aos que poderiam me desejar mal, para que possam reconhecer o erro e escolher caminhos de paz,
e que a justiça divina atue onde for preciso para restabelecer a ordem e a verdade. Peço que pessoas de boa vontade cheguem até mim como auxílio, trazendo conselhos prudentes e ações concretas que protejam o que é justo. Que a meiguice de um gesto, a firmeza de uma palavra franca e o respaldo de atitudes corretas me amparem sempre. Senhor, dá-me visão para identificar os sinais sutis de inveja, alterações na conduta de outros, insinuações recorrentes, manipulações por trás de sorrisos. Ensina-me a agir com serenidade e firmeza, tomando providências práticas quando necessário, sempre com humildade e com respeito ao direito de cada pessoa, mas sem permitir que a injustiça se instale. Protege minha família, meus irmãos de fé, meus amigos e todos os espaços em que resido e atuo, cobre-nos com a proteção que só vem de ti, que é fortalecida pela média das orações e intercessões dos santos que agora invoco. Concede-me, Senhor, discernimento para cuidar do meu nome e da minha reputação, que não sejam manchados por calúnias ou mentiras. Transforma todo relato malicioso em oportunidade para que a verdade resplandeça, e guia as autoridades e as pessoas responsáveis a tomarem decisões justas quando necessário. Que a paz reine em meus relacionamentos e que haja reconciliação onde for possível, sem que eu precise renunciar àquilo que é direito e legítimo. Que a proteção divina seja tão visível pelos frutos do bem que se torne farol para outros que sofrem perseguição moral ou injustiça. São Bento, que o teu sinal de proteção atue em minha casa e em meus bens materiais, preservando-os de qualquer sabotagem e de qualquer plano que vise impedir meu progresso honesto. São Jorge, que a tua coragem me inspire a manter a postura correta diante de acusações e intrigas, falando sempre com a verdade e com a calma que desarma. São Miguel, mantenha ao meu redor a guarda celestial, que nenhum espírito perturbador encontre espaço junto a mim, e que qualquer ação contrária ao bem seja interceptada antes de causar dano. Senhor, peço também amparo para minha mente, para que não sucumba ao medo que a inveja costuma imprimir no íntimo. Que eu conserve a confiança na providência divina e que a serenidade seja a marca da minha resposta diante de qualquer ataque. Ensina-me a cultivar pensamentos firmes, otimistas e cheios de esperança, de forma que meu estado interior se torne uma fortaleza que a negatividade não consiga penetrar. Dá-me saúde para resistir aos abalos e firmeza para seguir em frente com trabalho digno, com dedicação, com honestidade, sem permitir que a hostilidade alheia me desvie do caminho reto. Que a intercessão destes santos me auxilie também a reconhecer e agradecer as graças recebidas, mantendo o coração humilde e a gratidão constante, pois sei que todo o bem procede de ti. Permite que eu seja instrumento de paz e que, na medida do possível, promova a reconciliação e o entendimento entre as pessoas que me cercam. Que o Senhor afaste de mim qualquer mal oculto, qualquer armadilha espiritual ou emocional, e que a presença angélica me ministre proteção contínua. Agradeço, Senhor, pela companhia destes poderosos intercessores, por sua atenção às necessidades daqueles que buscam refúgio em ti. Que a sua proteção se prolongue por dias, meses e anos, sempre renovada, e que eu seja sempre grato, lembrando de repartir os bens que me são dados com generosidade e justiça, como sinal de que a preservação recebida não será usada para alimentar orgulho ou soberba, mas para fazer bem aos outros e glorificar teu nome. Senhor Deus, Criador de toda luz e origem de toda proteção, venho diante da tua grandeza para clamar, como um homem que conhece a própria fragilidade, mas confia plenamente no teu domínio sobre tudo o que existe. Peço que a intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel seja acolhida no teu trono de misericórdia, para que todo intento obscuro, toda obra espiritual distorcida, toda prática negativa e toda manipulação de energias mal direcionadas que tenham sido encomendadas contra mim por meu pior inimigo sejam quebradas sem resta, neutralizadas na origem e paralisadas antes mesmo de encontrarem caminho até minha vida.
Que nenhuma articulação ligada à bruxaria, feitiços ou estruturas malignas consiga alcançar minha saúde, meus planos, meu ânimo, meus relacionamentos, meu trabalho, minha paz interior, meu corpo e meu espírito, pois reconheço que só tua luz é absoluta e nada que contenha trevas se sustenta diante da tua presença. Peço que São Bento caminhe ao meu lado como guardião da integridade espiritual, pois sua história se tornou símbolo vivo de resistência contra artimanhas ocultas. Que sua intercessão seja dirigida a ti, meu Deus, para que todo impacto de rituais direcionados à minha ruína seja apagado, retirado do meu caminho e impedido de se manifestar. Que qualquer maldição, invocação sombria, amarração mental, influência negativa, objeto carregado de más intenções ou tentativa de manipular energias tortas seja anulado pela autoridade que vem de ti. Que nenhuma artimanha preparada nas sombras encontre espaço para se desenvolver, e que tudo o que já tenha sido lançado em meu nome seja extinto como poeira ao vento, anulado pela tua ação soberana e pela intercessão daqueles que caminham na tua luz. Que minha mente permaneça clara, protegida contra sugestões negativas, contra a confusão e contra ideias que possam ter sido impulsionadas por alguém que deseja minha queda. Peço que São Jorge, guerreiro da verdade, apresente ao teu coração minha necessidade urgente de proteção contra ataques invisíveis. Que ele se coloque diante de mim como defensor, não pela própria capacidade, mas por ser instrumento da tua vontade. Que sua espada simbólica represente a quebra de todo feitiço direcionado a mim, rompendo qualquer tentativa de prender meus caminhos, de fechar oportunidades, de afetar meu nome ou de criar obstáculos artificiais em minha trajetória. Que nenhuma maldade inspirada por inveja, vingança ou frustração encontre modo de atravessar o escudo espiritual que agora peço que seja estabelecido ao meu redor. Que minha presença seja revestida pela tua paz, e que meu ambiente seja iluminado por aquilo que procede do teu amor, de modo que qualquer influência que não venha de ti seja identificada e expulsa antes mesmo de se aproximar. Peço também que São Miguel Arcanjo apresente minha causa diante do teu poder, para que hostes celestes guardem minhas portas, meus caminhos, meus pensamentos e meus dias. Que toda ofensiva espiritual direcionada contra mim seja neutralizada, que tudo aquilo que tenha sido escrito, invocado, oferecido ou manipulado com intenção de causar mal seja reduzido a nada, sem reação e sem vestígio. Que nenhum espírito enganador, nenhuma entidade obscura, nenhuma energia desviada consiga transpor a barreira que imploro que seja levantada agora, pela tua glória, para que a minha vida não seja invadida pelo que não te pertence. Que o ar ao meu redor seja limpo, que meu sono seja tranquilo, que meus sonhos não sejam visitados por perturbações e que minha casa se torne território inacessível ao mal. Senhor, peço que minha alma seja fortalecida pela tua luz, sem que isso gere orgulho, mas sim equilíbrio e paz. Que meus passos sejam guiados por sabedoria, para que eu reconheça sinais de risco, afastando-me de situações e pessoas que possam ser instrumentos de intenções perversas. Que eu não aceite presentes, convites ou proximidades que tenham sido planejados com segundas intenções espirituais. Que eu tenha percepção clara quando algo maligno tenta criar brechas, e que minha atitude seja sempre pautada pela retidão, pela calma e pela inteligência emocional, de modo que eu não abra passagens para ataques espirituais. Que meus relacionamentos sejam protegidos, impedindo que fofocas e manipulações alimentem conflitos destinados a enfraquecer minha estabilidade. Peço também que a tua proteção alcance minhas atividades profissionais, minhas decisões diárias, meu ambiente de trabalho, meus projetos futuros e tudo aquilo que representa sustento e dignidade. Que nenhuma obra obscura consiga bloquear oportunidades, confundir caminhos, atrasar conquistas ou gerar falhas que não correspondem à realidade. Que qualquer energia enviada para causar prejuízo seja quebrada antes de tocar minha vida.
Que minha produtividade seja preservada e que minha mente esteja sempre limpa para tomar decisões sábias. Senhor, reconheço que muitas vezes a maldade alheia nasce de frustrações profundas, de inveja disfarçada, de rivalidades injustas ou de impulsos que ignoram as consequências espirituais. Por isso, peço também que o meu pior inimigo seja impedido de continuar alimentando práticas negativas, que tudo o que ele encomenda no escuro perca impacto, que nada se sustente, que tudo seja fragilizado na raiz antes de atingir qualquer lugar da minha vida. Não peço vingança, te peço justiça. Não peço mal a ninguém, te peço proteção absoluta. Que o peso do mal retorne ao ponto de origem apenas como resultado natural da própria ação, sem que eu deseje isso e sem que eu participe disso. Que eu permaneça limpo diante de ti, sem desejar o sofrimento de quem tentou me prejudicar. Peço que minha casa, meu corpo, minha alma e minha rotina sejam revestidos de paz, de lucidez e de discernimento constante. Que eu acorde cada dia com clareza, que eu durma com serenidade e que minha vida caminhe em direção à luz, mesmo quando outras pessoas tentarem me arrastar para conflitos, disputas ou perturbações espirituais. Que nenhum feitiço preparado com ódio consiga encontrar caminho para atuar. Que nenhuma palavra lançada contra mim com desejo de destruição tenha impacto. Que nenhum ritual obscuro que carregue meu nome permaneça ativo diante da tua grandeza. Que São Bento estabeleça proteção em cada cômodo da minha casa. Que São Jorge crie um cerco de segurança ao meu redor quando eu sair. Que São Miguel mantenha vigilância constante, afastando tudo o que não te pertence. E que assim, pela tua misericórdia, eu siga amparado, protegido, esclarecido e livre de qualquer elo com práticas negativas. Que eu viva com serenidade, confiante de que nenhuma escuridão supera a luz que vem de ti. Senhor Deus, fonte de toda luz e referência última da verdade, apresento-me diante de ti como homem que reconhece limites e busca direção segura. Peço, com humildade profunda, que a intercessão de São Bento, de São Miguel Arcanjo e de São Jorge seja ouvida junto ao teu trono, para que as tentações que insistem em rondar meus dias e pressionar minha mente não consigam ancorar-se em meu pensamento nem incubar desejos que me afastem do caminho reto. Clamo pela proteção que só vem de ti, pela vigilância que mantém a alma desperta e pelo auxílio que fortalece a vontade nas horas de provação, de modo que qualquer impulso que me conduza ao erro perca relevância no íntimo, que os impulsos perturbadores não encontrem abrigo nos meus pensamentos e que a claridade proveniente do Espírito mantenha-me centrado em valores que honram a vida. Que São Bento, conhecido por afastar o mal e por zelar pela pureza espiritual, apresente minha súplica aos céus, pedindo que sejam bloqueados os caminhos pelos quais a tentação tenta infiltrar-se na mente. Que sua bênção atue sobre os lugares onde repousa meu pensamento, sobre os cantos da vida cotidiana onde surgem as inclinações indevidas, e que tudo o que provoque desorientação perca intensidade e eficácia. Que a lembrança dos princípios que cultivam dignidade e respeito ilumine cada raciocínio, cada desejo, cada escolha, conduzindo-me para ações coerentes com o bem. Que a memória das atitudes corretas, dos compromissos firmes e da consciência desperta atue como amparo diante de pensamentos que poderiam gerar culpa, separação ou dano pessoal e coletivo. Que São Miguel, príncipe das hostes celestes, mantenha junto a mim sentinelas que velam pela tranquilidade da mente e pelo equilíbrio da vontade. Que as tentações que se apresentam em formas sutis, desejos que parecem inofensivos, pensamentos que insinuam atalhos fáceis, impulsos que prometem prazer imediato à custa de prejuízos maiores, sejam imediatamente identificadas e neutralizadas no plano interior, sem que cheguem a germinar em atos. Que a presença angélica inspire discernimento no momento do conflito interior, permitindo distinguir entre o que alimenta a maturidade espiritual e o que apenas oferece falsas respostas em troca de vazios.
Que a coragem necessária para negar impulsos nocivos seja concedida à razão e ao afeto, de modo que a disciplina e o equilíbrio prevaleçam. Que São Jorge, símbolo de coragem e de combate à injustiça, interceda para que, quando a vontade vacilar diante do apelo ao prazer fácil ou ao ganho indevido, eu me mantenha firme e lúcido, lembrando que a integridade preserva relações, protege o próprio coração e promove a paz. Que a lembrança de que cada escolha repercute faça com que eu valorize a coerência e o respeito por mim mesmo e pelos outros. Que, nas horas em que a tentação se mostra mais atraente, surjam lembranças de consequências e a visão da vida orientada pelo bem se torne mais forte que qualquer impulso passageiro. Que a força moral, entendida como firmeza responsável, sustente decisões sábias e seja instrumento para reparar danos quando for preciso, sempre com humildade. Senhor, peço que os ambientes em que me encontro, o lar, o trabalho, os espaços sociais, não sejam terreno fértil para impressões que alimentam o desejo do mal. Que as palavras alheias que tentam incitar, as imagens que apelam ao que desagrada ao espírito e as oportunidades fadadas a causar ruína moral percam todo apelo diante de minha consciência iluminada. Que quando o cansaço abrir brechas e a sensibilidade ficar mais vulnerável, a lembrança de princípios éticos, de compromissos assumidos e de amor ao bem imediato e futuro guie em cada gesto. Que a disciplina interior se transforme em hábito salutar, em redesenho do comportamento que favorece a serenidade e o autocontrole. Imploro também por proteção contra artifícios que visam confundir o juízo, ideias plantadas para justificar escolhas ruins, racionalizações que transformam o erro em opção aceitável, e sentimentos que tentam disfarçar a destruição como alívio. Que estes não encontrem morada na mente, que a clareza volte a cada pensamento turvado, que o autoconhecimento se aprofunde, permitindo reconhecer padrões antigos antes que eles se repitam. Que a oração permanente passe a ser farol nos momentos de dúvida, tornando menos provável que eu ceda aquilo que contraria o amor, a justiça e a verdade. Peço que a sensibilidade para o que edifica cresça em mim, para que se torne natural escolher o que protege a dignidade própria e a alheia. Que a humildade seja guia para aceitar correções, aprender com erros e buscar reparação quando for necessário, sem que isso implique ruína emocional. Que a vontade de viver com integridade produza estímulos positivos, capazes de substituir prazeres efêmeros por projetos que tragam sentido genuíno. Que a amizade sincera e o convívio com pessoas de retidão sejam salutar influência, ajudando a manter o rumo correto. Senhor, que as tentações que me visitam diariamente encontrem, em meu interior, limites invioláveis, clareza para reconhecer o que afasta do caminho bom, determinação para recusar o que gera dano, e capacidade de buscar apoio quando o peso da prova exceder minhas reservas. Que eu saiba com coragem buscar conselho em momento crítico, aproximando-me de pessoas confiáveis e de fontes de sabedoria que apoiem o acerto, sem ceder ao orgulho que isola. Que os recursos espirituais, oração, reflexão, vigilância, se tornem práticas constantes que preservem a paz interior. Que em meu coração se instale compaixão por aqueles que errem, de modo que não se gere violência em reação, mas disposição para transformar o erro em chance de mudança. Que a compaixão não se confunda com conivência diante do mal, que ela permita amar sem permitir que o mal seja aceito. Que a prudência e a ternura andem juntas, criando atitude que corrige com firmeza e encaminha para o bem. Afastem-se, Senhor, as ocasiões perigosas. Afaste-se o que tenta seduzir com atalhos que levam à perda do próprio ser. Que a lembrança do amor divino, da responsabilidade ética e do compromisso com o que edifica a comunidade seja sempre motivo suficiente para escolher o bem. Que a serenidade se torne companhia habitual, reduzindo o poder das tentações de desviar o foco e a vontade. Que, através da intercessão de São Bento,
São Miguel Arcanjo e São Jorge, a minha mente encontre repouso na verdade que liberta, que a vontade conserve-se firme diante da inconstância, e que o coração preserve-se inclinado ao que constrói. Que estas graças produzam frutos de estabilidade, de clareza e de retidão, protegendo-me das influências que acariciam o erro e oferecendo alternativas que conduzam ao bem. Que, ao enfrentar provações, eu mantenha a cabeça serena, o peito sereno e os passos voltados para o que é justo. Agradeço, Senhor, por ouvir este clamor de homem que busca caminhar na retidão. Que a presença dos santos intercessores acompanhe-me nas horas de prova, sustentando a mente e a vontade para que a tentação cesse de ter poder sobre mim. Que a paz que procede do alto seja constante guia e que cada dia traga mais firmeza, equilíbrio e serenidade, para que a vida se construa sobre escolhas que refletem amor, prudência e responsabilidade. Senhor Deus, Criador de tudo o que existe, mantenho-me diante da Tua grandeza como homem que reconhece sua necessidade de proteção, equilíbrio e direção. Venho com humildade pedir que, pela intercessão de São Bento, São Miguel Arcanjo e São Jorge, todas as influências negativas que tentam se aproximar de mim sejam afastadas completamente, retiradas de meu caminho, desviadas do meu cotidiano e impedidas de agir sobre minha mente, meu espírito, minhas emoções, minhas relações e minha história. Que toda energia carregada de intenções duvidosas, toda presença espiritual desalinhada com o bem, toda palavra mal direcionada e toda ação contrária ao teu propósito seja esvaziada de impacto, impedida de encontrar acesso ao meu interior e totalmente incapaz de interferir nos rumos da minha vida. Peço que a proteção que vem do alto se faça constante, sólida, profunda, abrangente, atuando dentro e fora de mim, cercando o meu ambiente e estabelecendo um campo seguro que não permita a aproximação de forças espirituais inadequadas. Que São Bento apresente minha necessidade diante do Senhor, trazendo à luz uma barreira espiritual resistente contra qualquer influência nociva. Que sua presença simbólica afaste perturbações, retire impulsos que desviam do bem e interrompa, ainda na origem, qualquer tentativa de infiltração de ideias, sentimentos ou sugestões que gerariam confusão interior. Que ambientes carregados energeticamente deixem de exercer qualquer impacto sobre mim. Que pessoas que carregam intenções prejudiciais sejam mantidas à distância adequada, sem que isso gere conflito, apenas proteção. Que lugares onde eu circulo no dia a dia sejam iluminados por tua paz, evitando que eu absorva cargas emocionais alheias, invejas silenciosas, tensões ocultas ou qualquer tipo de negatividade que queira se prender à minha presença. Que São Miguel permaneça vigilante ao meu redor, identificando influências adversas ainda antes que eu perceba sua aproximação, neutralizando-as com a autoridade que lhe foste dada diante dos exércitos celestes. Que sua espada simbólica corte conexões espirituais que não deveriam existir, rompa intenções mal direcionadas, quebre vínculos indesejados e impeça que qualquer presença obscura se fixe em minha rotina. Que minha casa seja protegida, que meu trabalho seja guardado, que os lugares que frequento recebam cuidado e que nada que carregue trevas encontre abrigo em minha vida. Que meus pensamentos permaneçam lúcidos, estáveis, serenos, livres de intrusões mentais que tentam me afastar do bem. Que eu consiga diferenciar o que nasce de mim e o que não pertence ao meu interior, afastando rapidamente aquilo que não tem origem na tua luz. Que São Jorge seja defensor em cada passo que dou, afastando influências que surgem por meio de pessoas manipuladoras, ambientes carregados, conversas mal intencionadas, conflitos desnecessários e qualquer tipo de investida emocional que tenta me drenar, me enfraquecer ou me causar desequilíbrio. Que eu receba clareza para entender quando alguém tenta me atingir por inveja, orgulho, frustração ou rivalidade, e que essas tentativas sejam neutralizadas antes de produzirem impacto emocional. Que a serenidade seja restaurada sempre que eu me sentir pressionado,
e que sinais de perturbação sejam imediatamente dissolvidos pela graça do Senhor através da intercessão desses santos guerreiros. Que meu coração seja como território iluminado, incapaz de armazenar negatividade, incapaz de reter rancor, incapaz de absorver aquilo que outros desejam colocar em mim para me ver em decadência. Senhor, peço que toda influência negativa, seja ela espiritual, emocional, psicológica ou social, seja mantida longe de minha vida. Que pensamentos de autossabotagem se calem, que palavras que tentam me machucar se tornem impotentes, que situações que pretendem me empurrar para o erro sejam esvaziadas de poder. Que nenhuma ação dirigida por más intenções tenha êxito em me alcançar. Que conversas que tentam criar intrigas percam impacto. Que olhares carregados de inveja se tornem incapazes de penetrar meu campo emocional. Que a negatividade que circula pelo mundo não encontre morada em mim. Que meu espírito seja fortalecido para rejeitar pensamentos pessimistas, ideias destrutivas, impulsos nocivos e tendências autodestrutivas que surgem em momentos de fragilidade. Que a paz interior seja recuperada sempre que eu sentir abalos. Que a lucidez domine quando eu estiver cercado por discursos confusos. Que a estabilidade emocional permaneça presente, protegendo-me de manipulações, pressões e armadilhas sutis. Que a tua luz, Senhor, permeie cada ambiente onde eu coloco os pés, limpando energias invisíveis, restaurando equilíbrio e desativando qualquer laço espiritual que tente me afetar. Que eu caminhe com segurança em locais desconhecidos, que eu trabalhe em paz mesmo quando houver tensões ao redor, que minha casa seja espaço de acolhimento e tranquilidade, que meu descanso seja profundo e protegido. Que sonhos perturbadores sejam afastados, que memórias dolorosas não retornem para me enfraquecer, que preocupações desnecessárias não ocupem espaço em minha mente, que sentimentos desarmônicos não acompanhem a minha rotina. Que pessoas que carregam negatividade sejam incapazes de depositar em mim sua escuridão, e que eu consiga manter distância emocional saudável quando estiver diante de comportamentos agressivos, destrutivos ou manipuladores. Que pessoas que desejam minha queda sejam impedidas de se aproximar. Que alianças falsas sejam desfeitas antes que eu me prejudique. Que conversas que tentam distorcer minha visão da realidade sejam esclarecidas pela tua luz. Que a verdade prevaleça em tudo, afastando mentiras, distorções e falsas impressões. Que minha energia vital seja preservada. Que meu entusiasmo não seja drenado. Que minha coragem não seja sabotada. Que minhas decisões sejam guiadas por clareza e não por impulsos produzidos por medo, insegurança ou pressão emocional. Que eu aprenda a reconhecer quando uma influência externa tenta se infiltrar, e que eu saiba interromper imediatamente qualquer tentativa de manipulação espiritual ou psicológica. Que minha vida profissional seja libertada de invejas, tramas escondidas, comentários que tentam prejudicar minha reputação, sabotagens sutis e qualquer outro ataque velado. Que minha vida afetiva seja protegida contra interferências negativas vindo de pessoas que desejam destruir vínculos saudáveis ou influenciar escolhas equivocadas. Que minha vida familiar seja preservada de discussões inúteis, interferências externas e conflitos plantados por terceiros. Que minha saúde emocional seja estabilizada, e que qualquer desânimo sem causa seja afastado como poeira diante do vento. Senhor, que a presença de São Bento, São Miguel e São Jorge produzam em minha vida uma blindagem tão profunda que nenhuma negatividade permaneça. Que qualquer maldição pronunciada contra mim seja anulada. Que qualquer pensamento alheio de destruição perca impacto. Que qualquer tentativa espiritual de manipular meus caminhos seja enfraquecida, apagada, desativada. Que qualquer influência escondida, presente em objetos, ambientes, palavras ou pessoas, seja imediatamente identificada e afastada pela tua graça.
Que minha caminhada seja guiada pela paz. Que meu interior seja governado pela serenidade. Que meus pensamentos sejam orientados pelo Teu Espírito. E que nada, absolutamente nada que venha carregado de trevas consiga entrar, tocar, permanecer ou agir em minha vida. Agradeço, Senhor, pela certeza de que minha oração foi ouvida. Agradeço pela intercessão de São Bento, São Miguel Arcanjo e São Jorge. Agradeço pela proteção que já se estabelece ao meu redor, no meu interior e em tudo o que diz respeito à minha existência. Que minha vida seja marcada por Tua luz e que cada influência negativa continue sendo afastada com autoridade, poder e misericórdia. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.